Fala galera da MTB 90, a gente está aqui no lançamento da Soul. Ao lado dele, um grande ciclista do nosso ciclismo brasileiro. Olha, o Murilo, já te pus no mountain bike, cara. Você sabe que o canal é de mountain bike, mas a gente veio cobrir o lançamento da Bike de Speed. Murilo Fischer, atleta brasileiro, 5 Olimpíadas, Tour de France, Giro da Itália e hoje um dos influentes aí do desenvolvimento da high-end performance da Soul Cycles. Murilo, bem-vindo ao canal. Prazer ter você aqui. E cara, conta aí um pouco da sua trajetória no ciclismo e essa fase sua na Soul. E aí, Bob, tudo bom? Primeiro é um prazer, né, estar aqui com vocês. Se tu tivesse me apresentado como mountain biker, eu já estava muito feliz também, porque, cara, mountain bike, eu comecei no mountain bike, amo mountain bike, pedalo, e vou voltar no mountain bike. Então, cara, hoje é o dia da apresentação dessa minha bike que comemora um pouco essa carreira que eu fiz lá na Itália, né? Esses 3 anos de profissional, mais 3 de diletante. Pô, um grande momento que eu considero até uma vitória, a primeira vitória nessa nova fase da minha vida. E Murilo, como é que foi deixar as pistas e assumir uma profissão no segmento? Bom, na verdade, Bob, eu programei, eu sabia que o momento de falar basta chegaria, né? Então é melhor a gente escolher esse momento do que os outros escolherem pela gente. Eu aproveitei a Olimpíada do Rio, achei, pô, um baita de um momento importante na minha carreira e um momento marcante para dizer também que esse ciclo do ciclismo profissional terminou. Então, foi uma escolha minha, talvez eu poderia correr mais uns 2 anos, mas eu achei que o momento era o ideal e as oportunidades que apareceram também ajudaram a tomar essa decisão. Então, assim, não foi nada de drástico. Eu terminei esse período da minha vida de uma maneira muito feliz, com os meus filhos me recebendo na chegada. Então, cara, isso aí é uma coisa que eu vou me lembrar pro resto da minha vida e foi um momento que ficou. Agora, Murilo, você que é um ciclista de muita experiência e de alta performance, nunca te passou na cabeça correr de mountain bike profissionalmente, fazer uma transição no fim da carreira? Agora com o Marathon, eu acho que, lógico, né, se for falar de técnica, eu não tenho técnica como um mountain biker tem, mas o marathon eu acho que poderia ser. Como te falei, eu comecei no mountain bike e até pensei no marathon, até porque quando eu treinava na montanha tinha Iro nos Dolomites, então eu sempre acompanhava e tal. Conheci o pessoal da Bianchi, da equipe da Bianchi também, mas enfim, não deu tempo mas quem sabe eu volte. Lendo o comentário aqui, a galera aqui, o Bike na Lama, Murilo Monstro, Lucas Silva, o Edson FJC, o cara é top. Olha, pelo Fernando Barbie, a lenda, André Luiz Bezejo, boa noite MTB 90. Galera acompanhando nosso canal, a gente é muito segmentado no mountain bike, Murilo, mas sem dúvida eu sempre falo que o ciclismo é uma espécie de base para o mountain bike. Como você acha que o ciclismo ajuda o mountain biker no fim? Seria no pedal stroke, seria em corrigir a pedalada? O quanto você acha que o ciclismo realmente põe no eixo um mountain biker? Eu acho que, primeiro assim, né, o pessoal quem ama a bike, ama o ciclismo, ama o mountain bike, ama o BMX, ama o triatlo, enfim. O ciclismo, a gente vê que é um complemento, né, não é essencial, não é, é essencial, mas é um complemento para o mountain bike, né. Eu acho que muito trabalho de força, trabalho de resistência, aquele fundo, a pré-temporada, eu acho que é importante. Como te falei, não sou mountain biker, mas eu acho muito interessante o ciclismo. Eu fazia mountain bike, eu fazia o oposto, eu fazia o mountain bike na minha pré-temporada. Então, eu acho que um complementa o outro. Eu estava acompanhando a sua carreira, sempre acompanhei de longe, mas de perto, a sua passagem pela François Dejoux, é isso? Esse é o nome da equipe. Você foi assim um cara realmente guerreiro ali da equipe, né? Em termos de ajudar. Qual que era a sua posição na equipe? Na verdade, eu já entrei na Française des Jeux, tipo assim, com o título de um ciclista experiente, um ciclista mais velho.
No meio daquela molecada francesa, né, 6, 7 anos de diferença já é velho. Então eu fui escolhido, fui contratado pela equipe para ser um pouco um ponto de referência pela maneira que eu sempre corri, sempre posicionei no pelotão. Então eu fui contratado para ser o capitão de route, que eles chamam. Então vamos supor assim, é um técnico no meio do pelotão, um diretor esportivo junto com os atletas, né? Então era uma ligação muito estreita com o diretor que estava no carro, e essa informação eu transmitia para os companheiros, e a gente sempre tentava, lógico, com a minha experiência, estar na melhor posição, nos melhores momentos, estar no lugar certo. Então essa era a minha função nos últimos 4 anos. Caramba, você era tipo um técnico dentro da pista, né? Podendo ver os detalhes. E você passava que tipo de informação, assim? Você conseguia ver se o cara não estava indo bem e avisava a equipe? Como é que faz ter tanta experiência e estar ajudando nesse aspecto, né? Não tentando ganhar corridas. Eu acho que é a característica do atleta, né? Eu sempre gostei de andar na frente do pelotão, nas primeiras posições, até para evitar risco de acidente, talvez um vento cruzado ficar para trás. Então, acho que isso vai despertando o conhecimento, a atenção dos diretores, das equipes, e para ajudar. Porque na equipe, né, na francesa, era uma equipe muito jovem, né? Quando eu entrei em 2013. Tinha o Thibaut Pinot, que tinha andado bem no Tour de France dele, o Arnaud Demar, que já ganhou Milan-San Remo agora, depois de mais maduro. Então, eu era esse ponto de referência para eles durante as competições. E você geralmente tinha uma quilometragem anual de quanto, Murilo? Cara, assim, eu nunca fui um atleta de contar quilômetro, né? Mas eu acredito, assim, que a gente pode ter uma média de uns 33, 36 mil quilômetros por ano. Isso incluindo provas de 200 quilômetros, como Ligier, Bastogne-Ligier, essas clássicas, seguem todas? No final da temporada, isso aí, uns 36 mil quilômetros, contando que um Tour de France tem uns 3.400, eu fazia 2 voltas por ano, mais treinamentos, mais as clássicas na Bélgica. Então, eu acho que vai nessa quilometragem aí mesmo. Agora, Murilo, uma pergunta, cara. A gente no canal é paranoico em performance aqui, né? A gente tem a famosa história com o Henrique Avancini, ele não pega o prato do buffet, o de cima, ele pega o de baixo, sempre para não pegar um resfriado, alguma coisa assim. Mas a equipe Sky tem uma obsessão pela noite de sono dos atletas. O Richard Porte testou uma época um trailer, depois foi banido pela UCI a ideia do motorhome próprio, mas parece que eles levam o colchão para o mesmo atleta dormir. É verdade isso? Tem esse apego com, vamos dizer assim, não ficar resfriado, sei lá. Eu acho que hoje o ciclismo está muito profissional, está muito, não só o ciclismo, mountain bike também, chegou num ponto, lógico, bom, extremo, de altíssimo ponto profissional. Várias equipes fazem isso, todas as equipes hoje têm um caminhão, que é um caminhão cozinha, algumas equipes com mais poder tem um outro caminhão, que é o caminhão restaurante, que tem a cozinha e o restaurante junto, acoplado às mesas e tal. Então tudo isso é não só para resfriado, mas para recuperar mais rápido, para ter um cuidado mais atencioso com os atletas. A nossa equipe, por exemplo, tinha um caminhão que tinha umas câmeras de quiropraxia, crioterapia, para recuperar ozônio, né? Então, hoje está, eu não acho que é exagerado, mas está muito profissional, então está vindo muita tecnologia, né, colchão, space legs, alimentação, recuperação, tudo isso é importante para aguentar essas 3 semanas de pancadaria, na verdade, né? E o que você achou do Peter Sagan não ter corrido o Speed na Olimpíadas e corrido o mountain bike? Cara, o Sagan é um cara que eu acho que faz bem para qualquer movimento da bicicleta, né? A gente conhece, eu tive o prazer dele morar um ano em Treviso, no período inicial dele, já era um super fenômeno, mas eu acredito que, bom, ele veio do mountain bike, ele tem uma baita de uma experiência, mas eu acho que ele tem que focar um pouco mais, deveria ter focado na estrada, porque o grande rival dele foi o Greg Van Avermaet, ganhou a Olimpíada, então eu acho que ele andou, ele também poderia ganhar, eu acho que ele não dormiu bem naquela noite, não. E aquelas curvas da vista chinesa? Você considerava que realmente a pista estava excessivamente perigosa ou a tocada dos caras estava muito forte, além da curva? Eu acho que a gente está falando de um evento, né, Bob, que o maior evento esportivo do planeta, né? E,
Eu acho que todo mundo arrisca um pouquinho mais. A descida realmente era um pouco técnica, alguns pontos úmidos, mas nada que, né, uma Liège-Bastogne-Liège, um Tour de Flandres, um Paris-Roubaix, tem a mesma coisa. Então, eu acho que é o fato de arriscar um pouquinho mais que causou alguns estragos ali, né? E ali foi a sua última Olimpíadas, né? Você pretende ir como técnico? Tem alguma continuação nessa história olímpica? Eu sempre pensei nessa possibilidade também, né? De, eu acho que eu fui contratado por algumas equipes para dar a minha experiência. E eu acho que essa experiência poderia ser também aqui no Brasil, né? Então, uma continuação como técnico, eu acho que pode ser um caminho, mas ainda não tem nada de concreto, nada de certo. Só dar uma interatividade aqui com a galera. O pessoal perguntou até aqui o Andinho pra gente gravar de lapela. Não dá, porque a gente tá num evento que vai começar, vai ter um monte de bike, a gente vai levantar, vai na rua, vai lá em cima, vai falar com bastante pessoa. O Márcio Baldi falando, meu, 36 mil km, Jardel Serra, Murilo é fera, tamo aí, ó, 160 pessoas assistindo simultâneo, Murilão tá bombando aqui, cara, o canal realmente ele é dedicado ao mountain bike, mas quando você fez o convite, eu fiz questão de trazer todo mundo aqui pra conhecer realmente esse trabalho seu de personalização de bike, que me encanta. Você sabe que eu gosto muito de pinturas, de detalhes como esse, mas fala um pouco desse projeto, o que a gente vai ver hoje aqui? Bom, eu quando tive a oportunidade, né, e a gente resolveu fazer uma bicicleta em homenagem àquilo que eu fiz, eu falei com eles da Soul, eu falei, a gente tem que fazer uma bicicleta que seja um espelho daquilo que eu vivi na bicicleta, né, com leveza, no nível máximo que a gente pode fazer. Então eu desenvolvi, junto com a nossa equipe ali, uma bicicleta, primeiro um grafismo que eu fiz na minha loucura, tem alguns detalhes lembrando as Olimpíadas que eu participei, a parte de equipamento, eu escolhi, lógico, com cuidado, com carinho, porque um dos objetivos também, eu falei, vamos fazer uma bicicleta extremamente leve, que fique dentro, lógico, de um preço aceitável, né? Então a gente fez essas 10 bicicletas numeradas, uma pintura que hoje a Soul tem, a Soul Paint, que é um laboratório de pintura que a gente está desenvolvendo muita coisa legal, onde o consumidor pode ir lá escolher o grafismo, a pintura, a cor e tal, e personalizar a bicicleta dele na fábrica. Então a gente juntou todas essas nossas possibilidades e oportunidades para desenvolver uma bicicleta que, com toda a honestidade, nenhuma marca brasileira fez uma bicicleta desse nível até hoje. Então, como eu sempre falo, a gente tem que ser melhor que os outros, né? Essa foi a minha, sempre foi a minha filosofia de quando eu era ciclista, e a gente acaba levando sempre os nossos princípios, que eu falei, pô, se eu conseguir passar profissional, tipo, primeiro passo era passar profissional, o segundo passo, falei, já que eu sou profissional, falei, cara, eu quero ser o melhor do mundo. Tudo bem que eu não fui o melhor do mundo, fiz quinto no mundial, né, com todas as minhas forças, mas acho que a gente tem que sempre focar em ser o melhor, independente do que tu faça, né, tem que ser o melhor. Então hoje a gente vai apresentar uma bike que é a melhor ainda, né, a nível mundial. Não sei se tem alguma coisa a melhorar. E é uma série limitada de quantos modelos? A gente fez um grafismo, né? Fizemos 10 peças, de 1 a 10, todas iguais, que a gente vai apresentar daqui a pouco. Já estão vendidas ou não? Duas já estão certas e as outras 8 vai estar aqui hoje. Legal, Murilo, a gente vai deixar você receber as pessoas. Você está bem de tempo? Como é que está aí? Você quer... Vamos chamar aqui o Kit Piva, o que é o Mexerica? Senta aqui. Vamos trazer o Mexerica, enquanto isso o Murilo vai se despedindo, mas você vai voltar. Se tudo der certo, você pode ficar com o microfone enquanto você faz a apresentação da bike, né? Você vai ter uma apresentação, certo? Sim, posso ficar. Tem outro microfone, mas a gente sem problema. Muito obrigado. Bacana, Murilo Fischer. Tamo aqui, cara. Espera aqui um pouco, vamos dar uma interagida. Murilo é um monstro do pedal, André... Luiz Bezejo, Flávio Capistrano, Orgulho Catarinense. Você é catarinense, Murilo, é isso? Não. Sou natural de Brusque.
A galera em peso aqui acompanhando o grande Murilo Fischer, essa lenda. Murilão, vai lá, cara, deixa eu te liberar. Obrigado, viu? Sentar outro personagem do ciclismo brasileiro aqui. Ele, ninguém mais, ninguém menos que Mexerica. E aí, Mexi, como é que você tá? Tudo bem, Bob. Prazer estar com você aqui. Até que você me entrevistou, né? Porra, você vê que eu não entrevisto muita gente, mas você, eu faço questão, né? Você é o nosso incentivador mais dos últimos tempos aqui, que está resgatando, né? Igual eu falei, né? Resgatando o pessoal antigo do mountain bike e fazendo o mountain bike crescer, né? De uma forma bem legal agora, assim, né? Nas redes sociais, né? Futuro, né? Agora, Michi, fala aí, cara, conta como é que foi seu último desafio na Transiberian. Ah, o Red Bull Transiberian Extreme? Foi uma prova, esse ano também foi... todas essas provas do Red Bull são provas extremas mesmo, então não tem como assim falar, ah, esse ano foi melhor, e o outro ano foi... Então, foi uma prova de cabeça, né, de... tinha que ter uma mentalidade bem forte, assim, né, para aguentar as porradas lá da Rússia, né? Ô, Michi, hoje você tem o apoio da Soul, certo? Sim. Soul. E você é do mountain bike também, né, Michi? Quantas 12 horas você já participou? Ah, todos os mountain bikes. Vou até quando eu morrer, acho, né? Vai fazer 20, acho que 22, né, agora, 22 anos de 12 horas. E vários Iron Bike também, eu corri, assim, 10 consecutivos Iron Bikes também, e eu amo mountain bike, né, eu sou do mountain bike mesmo, eu amo todos que andam, você é da época também, da antiga lá, e tem até o Lucas Lence aqui, que era da equipe Lightspeed, da Adriana Nascimento, ele tá aqui com a gente, depois você poder falar com ele também. Pô, Lucas Lence, meu, claro. É, o Lucas Lence. O pessoal tá perguntando aqui, o Ricardo Total Bike, como é que foi a prova Homem de Ferro no último final de semana? Que conta dessa prova aí, como que é essa prova? Ah, é uma prova que larga em Alfenas, né, lá em Minas Gerais, né. Eu fui convidado para essa prova, eu tô meio cansado ainda do Transiberia, né? Aí eu fui lá e larguei, sofri pra caramba lá, tava frio, tava parecendo a Rússia lá, mas terminei a prova. O que foi mais difícil lá foram os carros de apoio, né, dos atletas, né? Fazia aquela nuvem de pó, eu fiquei quase cego. A maioria dos atletas ficaram meio cego lá, né? Teve que passar soro no olho, porque os carros de apoio destruiu com a gente também lá. Deu pra terminar a prova, né? Muitos não terminaram porque deu hipotermia. Neguinho largou lá com bermuda, camiseta, aí chegou lá no meio, deu hipotermia. E ainda bem que eu larguei bem agasalhado, aí deu pra passar lá. Beleza, Michi. Obrigado, cara. Bom te ver. A gente vai trazer um outro personagem aqui no nosso sofá, aqui na Secretaria Faria Lima. Grande José Luiz Vasconcelos, que bom te ver, tamo ao vivo, cara, olha lá, tamo ao vivo aqui. E aí, Vasconcelos, como é que você tá? Tudo bem, graças a Deus, aí acompanhando aqui o lançamento da bike do Murilo, né, um grande ciclista da época com a gente, né. Isso é legal porque foi uma formação, inclusive com a gente, isso, né, que quando iniciou aquele período da equipe Caloi, eu fui técnico dele por um bom tempo, então isso é legal. Ô Vasconcelos, você me mandou umas fotos uma vez de você pedalando mountain bike. Realmente você teve uma história no mountain bike, certo? Você correu profissionalmente. Sim, quando eu parei em 92 o ciclismo de estrada, aí iniciei então o ciclismo mountain bike com a equipe Caloi. Na época a diretora era a Margarida. E a gente fez então aquele vamos dizer, aquela transação, né? A transição, na verdade, da questão do speed para o mountain bike, que estava se iniciando, mas ali já tinha os fera, tinha o Oswaldão, tinha o Ravelli, que estava se iniciando, já tinha os nomes fortes que levavam isso à frente. Eu fiz parte de uma competição, das competições em si, mas não fui um grande astro assim, dentro do mountain bike.
E Vasconcelos, a gente teve um excelente número de views no Campeonato Brasileiro. Mais de 50 mil pessoas reviram ou assistiram ao vivo a nossa transmissão. Você gostou da prova? Você gostou do Campeonato Brasileiro de Mountain Bike? Não, foi ótimo. O trabalho de vocês foi fantástico. O circuito em si, na parte técnica, estava formidável. É realmente o que necessita, né? Um circuito, embora mais travado e tal, mas com bastante técnica, já envolvendo os saltos, a parte mais do single track, a parte ali do rock guard. Então, foi fantástico. O circuito foi demais, foi muito bom. E o Avancini? Sai daquele Campeonato Brasileiro com título e depois continua destruindo o cenário europeu. Como é que você estava como presidente da confederação vendo esse momento do Henrique Avancini? O Avancini é uma história que já vem desde da sua fase de campeão brasileiro, de juvenil, júnior, foi crescendo, e aí é o que está sendo hoje, colhendo todo esse trabalho que ele vem sendo feito. Após o Campeonato Brasileiro, voltou a pegar a camisa de líder novamente, seleção nacional, e tem mantido, né? Se você for observar, ele foi lá e repetiu novamente o título dele no Campeonato Mundial. Então isso demonstra que ele está preparando um bom ciclo olímpico para finalizar 2020. Né? E como a CBC vai contribuir com essa nova fase do mountain bike, se podemos dizer isso, tendo um atleta top? Você já tem algum plano? O que você pode revelar para a gente e realmente somar com esse momento do Avancini? A gente tem feito, trabalhado muito a questão do calendário internacional, calendário nacional, tentando unir, tentando fazer os campeonatos do Brasil melhor, tentando fortalecer mais as Copa Brasil, né, as Taça Brasil de mountain bike. Queremos fazer aí para o próximo ano aí um campeonato unido, né, os três eventos de repente juntos. A gente está pensando algumas coisas que possam estar somando no crescimento da disciplina. E Vasconcelos, a gente teve o nosso bate-papo no estúdio, que foi muito produtivo, tá? Aquele dia realmente foi muito especial pro canal, e a gente, logo na sequência, acabou entrando, não nós, eu digo o mountain bike brasileiro, entrou nessa questão se o ranking do Mundial seria o Olímpico ou o Internacional. A gente voltou nas imagens, Vasconcelos, para realmente tentar relembrar aquele debate, e você menciona que era o ranking internacional. O que acontece? É o internacional, então, nunca foi o olímpico. Então, na verdade, é assim, o ranking internacional é para classificar os atletas para as disputas que estão acontecendo no mundo do mundial. Quando você fala ranking olímpico, principalmente para esse mundial, nós não tínhamos um ranking olímpico ainda. Se você for analisar, quais eram os eventos que estavam no ranking olímpico? Tinha duas provas, três provas, então não era o suficiente para fazer com que o ranking olímpico desse a liberdade do ciclista estar participando. Mas a parte de campeonatos mundiais você trabalha com o ranking mundial. A parte olímpica você entra no ranking olímpico, dessa forma que está sendo feito. Mas olha a importância que foi aquele bate-papo. Você verbalizou para todo mundo ao vivo que ia ser o ranking internacional. Então, assim, eu acho que o conflito, até a nossa posição do canal, foi o que a gente pensou, Vasconcelos. A gente só queria mostrar o que você realmente tinha falado. E você tinha falado internacional. Então, até o Hélio de Souza, o pessoal que teve no canal depois, eu falei, olha, foi dito lá. É isso, foi falado e foi cumprido, na verdade, né? Foi falado que o internacional, trabalhamos dessa forma e é dessa forma que a gente vai estar trabalhando. Agora, quando chegar próximo das Olimpíadas, a gente vai estar analisando quem são os nomes que estão dentro do ranking olímpico, mais o ranking internacional, e aí fazer aquela mesclagem e ver que realmente quem são os atletas que estão aí pleiteando a vaga olímpica, né? Agora, Vasconcelos, é muito ainda um pouco frustrante para nós, mountain bikers, não poder ver o Brasil tendo uma equipe no Team Relay. O que você tem a dizer disso? Realmente, isso não faz, vamos dizer assim, não tem muito a ver com a própria questão confederação, vamos dizer. Isso nós entramos mais assim dentro da parte técnica realmente dos atletas, né? Então, o que seria isso? Seria o fortalecimento dos nossos eventos no Brasil, para fazer com que fortaleça os atletas, fortaleça essa divisão, né, dentro do time relevo. Então, a gente precisa trabalhar mais essa parte, né? Eu vejo dessa forma. E o Team Relay, ele tem muito essa coisa da questão do júnior, do sub-23, masculino, feminino. Como a gente pode ajudar para o ano que vem ter uma delegação maior no Mundial?
Eu acho que a gente precisa fortalecer essa parte do júnior, principalmente, o sub-23, que eles têm menos competições internacionais. Porque, como nós já falamos, as provas dentro do Brasil elas estão voltadas mais para o marathon. E nós precisamos ter as provas de cross-country e fazer com que eles possam estar fazendo o team relay antes. De repente, fazer algumas provas antes, nesse sentido, fazer de forma eles possam estar sentindo preparados para poder entregar um bom resultado, né? Fazer esse trabalho antes nos nossos eventos, para que eles sintam aquela pressão realmente. Então, pega os melhores júniors, os melhores sub-23 e começa a trabalhar junto com os elites e fazer com que possa estar somando o melhor tempo possível nessa situação. Eu vejo dessa forma. Agora, o bom é que a gente está com uma cena muito saudável, né, no mountain bike, porque tem muitos atletas, assim, tá, como eu posso dizer, tá bastante... tem uma oferta de atletas, equipes, patrocinadores, né? Eu acho que isso tem um pouco do Avancini, claro, sem dúvida, mas de uma certa forma a CBC sempre apoiou o mountain bike, né? Vocês sempre tiveram um carinho pela modalidade, até porque sempre teve nas Olimpíadas. Nós sempre procuramos fazer, desde a sua primeira edição nas Olimpíadas, trabalhamos com a disciplina. Antes, vou dizer, mais atrás, o que era o mais forte da confederação? Era o ciclismo de estrada. E aí nós fortalecemos o mountain bike, voltamos porque trabalha-se um lado mais individual. Agora que os circuitos começaram a mudar, exige um plano estratégico das equipes. Isso exige um fortalecimento maior ainda do que você fortaleça uma equipe trabalhando dentro do mountain bike. Então a gente tem essa vontade de estar fortalecendo, crescendo, e o mountain bike está passando por uma transformação, não só na parte técnica, como até de atletas também, né? Então fortalecer esse lado do cross-country de todos eles e fazer com que a gente possa crescer muito mais o mountain bike da forma que está sendo feito, né? E essa deixa do Avancini, que está sendo fantástico, isso faz com que a gente possa ter mais atletas, mais volumes de pessoas fazendo XCO, e isso faz com que a gente possa ter mais qualidade e isso mais resultados, né? E torcer para ter um segundo homem, né? Você viu o Guilherme Miller ficou em 42º lugar, foi o segundo melhor brasileiro. Agora é impressionante ele chegar lá e conseguir um top 50. Então, foi demais, porque se você for ver o lado internacional dele, quais foram as provas internacionais que ele fez, né? E já chega no Mundial, faz um top 50, isso demonstra que estão tendo alguém sendo preparado, né? Bacana, Vasconcelos, a gente vai continuar. Obrigado, viu? Bem-vindo ao canal de novo. Obrigado. Uma sorte, abraço, boa sorte e parabéns pelo seu trabalho, acompanhando toda a parte do mountain bike, a parte do ciclismo nacional. Isso fortalece mais ainda o desenvolvimento. Obrigado, Bob. Valeu, valeu. José Luiz Vasconcelos, a gente vai chamar agora um outro atleta da categoria elite, Valmor. Desenvolvedor? Senta aqui, Valmor. Valmor Hausmann. Hausmann, grande Valmor, atleta da Soul. Valmor, bem-vindo aqui à nossa transmissão ao vivo. A gente está aqui com 190 pessoas simultâneas assistindo. Cara, conta um pouco aí do que você está fazendo atualmente. A gente falou rapidamente no brasileiro, não sei se você lembra. Sim, sim. Mas você continua acelerando, hein, cara? Você falou que não ia... Você só estava de curtição, você está dando na cabeça direto, que eu vejo no Insta. Ah, é que assim, hoje já fica um pouco mais difícil para treinar certinho, fazer os estímulos no dia correto, na maneira correta, mas a gente acaba pedalando como hoje eu acabo brincando muito mais com a bike, não tenho tanta cobrança, então fica mais divertido e às vezes acaba sendo o resultado, né? Então é uma coisa que vem natural hoje. Hoje é muito mais diversão sem aquela cobrança, então fica bem divertido a coisa. Bacana. E o que você está achando da Soul no mountain bike? Bom, hoje eu trabalho na Soul, eu ajudo a desenvolver as bicicletas também, juntamente com o Zorzo, que faz os desenhos das geometrias. A gente hoje está trazendo muita coisa de novidade, de geometria, tanto para a linha de alumínio quanto para a linha de carbono. Hoje a gente trouxe, já testamos quase por um ano a Full, né? A Vulcano, que foi lançada na metade do ano, e agora estamos testando algumas bikes, algumas geometrias novas, que a tendência lá fora é usar o top tube mais longo, para poder usar uma mesa mais curta, né? E abrindo a frente da bike. Então tá voltando o que era as 26 no começo, com as frentes mais abertas e tal. Quanto de ângulo você...
Putz, aí tem que perguntar pro técnico lá. Você disse que a frente tá ficando mais, não tá steep, ela tá slack, né? Tá ficando bem mais aberta e trazendo a roda hoje com o boost, eles conseguem trazer a roda traseira muito mais próxima, então a aceleração fica rápida e mesmo assim ela é bem ágil, né? Então ela ainda tem uma distância entre eixo grande, só que mesmo assim fica bem ágil. Então é uma coisa que é bem interessante porque eu pensava que a vida de atleta ia se acabar e eu ia ficar na minha vidinha lá, né, trabalhando na minha mecânica, mas hoje a Soul deu essa oportunidade de poder ajudar a desenvolver, de testar. E aí também estou com o projeto social com as crianças lá, então, pô, tá sendo bem gratificante estar no mundo da bike ainda, né? O pessoal comentou aqui, o Joaquim Neto, dizendo que é 69.5 o ângulo, parece, né? Então, valeu aí, Joaquim. Mas, e Valmor, conta essa superação sua aí, cara. É um baque ter uma fratura assim como você teve, né? Para mim foi um divisor de águas na maneira que eu levava a minha vida. É engraçado que a vida foi me dando várias... toquezinho que eu tinha que mudar até que e eu não parei para pensar até o momento que eu realmente, né, me acidentei. Foi um baque grande. Aí eu enxerguei que aquilo não foi por um acaso, porque tudo me levou naquele dia para aquele local, para aquela situação. Então desde aquele momento eu peguei e tentei mudar um pouco a minha maneira de viver, né? Mudei um pouco os meus valores, de mais importância ao próximo. E eu acho que está dando certo, está dando resultado. A minha vida está com certeza muito mais feliz, muito mais gratificante agora do que era antes, né? Então assim, a recuperação é difícil, mas só que aprendi muita coisa com a recuperação. Principalmente ali, eu comecei com numa clínica de Pilates. Então eu não tinha contato com Pilates. Eu não imaginava que o mundo do Pilates ia ajudar tanto no mountain bike, né, para frente. Então hoje a minha evolução um pouco no mountain bike se dá bastante ao Pilates, que deu muito mais consciência corporal. Então a postura em cima da bike, a maneira de fazer força, como tu contraía, né, segurar o teu peso no abdômen e tal. Então isso ajudou muita coisa na pilotagem da bike. E amanhã você vai pro Shimano Fest? Sim, amanhã estaremos lá. Vamos treinar na pista, vamos atender o pessoal amanhã e no sábado é a corrida, né? Então, sábado é corrida, você é bom nisso, né? Porque short track, você é um cara de explosão, né? Sim, mas ultimamente não estou treinando tanta explosão. Então esses estímulos, né, que fazia antes lá, quando era, vamos dizer, top 10 do Brasil, agora fica mais difícil. Mas como é mais plano, talvez tenha umas partes técnicas, não cheguei a ver o circuito ainda, mas tem bastante obstáculo, então acho que tem grande chance de andar bem lá. Bacana, Valmor. Estamos aqui, ó, ao vivo, cara. A galera curtindo. O Antônio Ricardo, o Joaquim Neto, o Thiago Pereira, o Ney Carvalho, o Rodolfo Rodrigues, Ricardo Total Bike, Leonardo Felipe, galera em peso na MTB 90, João Pedro Bardelotto. É isso aí, galera. Valmor, um recadinho. Você acompanha a gente? Acompanha, né? Acompanha. Ontem eu estava até assistindo a entrevista do Mexerica aí. Fiquei quase uma hora e meia ali olhando a entrevista dele. Eu acho muito legal assim as histórias e tal, porque é uma coisa que só um pode ganhar, né? Mas as histórias todo mundo tem a sua, né? Eu acho que isso que é o mais legal, a gente dividir essas histórias, isso que é bacana no mundo da bike, né? Bacana, Valmor, a gente vai te liberar e vamos chamar um outro convidado. Obrigado, cara, vamos acompanhar esse lançamento aí, cara. Lá vem ele, Jorge Panara. Boa noite, Bob. Grande Panara. Eita. Boa noite a todos. Uma grande festa por receber lançamento do Murilo Fischer. Eu acho que parabéns a vocês também por estarem aí prestigiando. Muito legal. Panara, a gente veio aqui sem dúvida prestigiar o Murilo. E também a Soul está com uma certa participação relevante no mercado, inclusive no mountain bike. Como é que você vê assim, uma marca nacional apostar num produto tão específico, high-end, que é essa bicicleta que o Murilo vai apresentar? Acho que é importante, e é importante, e tem uma coisa de muito forte nisso, aquela história do ídolo. O Murilo Fischer é um ídolo do ciclismo nacional, tem toda uma história construída nas estradas da Europa, e isso eu acho que é você ligar uma marca a um personagem é importantíssimo, e eu acho que é de destaque isso, é destaque. E pela história que a gente tem, eu acho que é a primeira a ser lançada no país com a assinatura de um ciclista. Na estrada, pelo menos, sim.
Eu acho que no mountain bike tivemos alguma, não estou muito certo. Talvez aí você possa me ajudar. Talvez, será? A Caloi tinha o costume de fazer para Renata Falzone, para uns personagens, era um adesivo também, não era uma... Então, não é uma série, essa é uma série limitada, numerada, especial, com todo um trabalho, né, até de apresentação do produto. Eu acho que são coisas diferentes. E é importante para o esporte isso, te mostra um direcionamento da marca para a modalidade, respeito também para os atletas. Isso é muito bom. Agora você, Panara, se fosse para montar uma bike, que bike seria essa da sua série limitada, by Panara? Seria o quê? Porque aqui, pelo que eu entendi, é uma bike aero, com perfil alto. O que você ia buscar numa bike limitada sua? Uma cachimbada, talvez? Olha, algo em cromole, mas eu apostava em geometria conforto, uma coisa mista, talvez algo mais apontando para uma gravel. Freio a disco? Eu não, vai, meu. Não, aí é que tá, eu não vou correr, então talvez o freio a disco seja muito útil, não vou, sabe, você não vai ter problema estar andando num pelotão. Aí depende, mas eu acho, seguindo um pouco a tendência, não é para corrida, eu acho que dá para usar um freio a disco num projetinho legal. Pneu. 26, 28. 28, né? 28, 28. Todo slick ou não? Não, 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 não. Mais pra gravel, né? Um meio termo, pô. Eu acho que você tem que ter aquela coisa de poder sair do asfalto e tentar entrar numa estradinha de terra. Ter essa. Mesmo na cidade, às vezes você pega uns lugares que é melhor ter um pneuzão que segure um pouco mais, um pouco mais de aderência, te consiga, sei lá, ter uma tração melhor ao fazer uma curva, você não saia, sei lá. E relação, qual que você usaria? Ai, ai, ai. Eu não. Essas de um por um. Não pega. Não, não dá, não dá, cara. Não tem perna. Porque chega uma hora que você não tem. Então é mais fácil ter uma coisa mais escalonada do que ficar faltando um dente. Um dentinho, sei lá. Escalonamento ainda. Depois de uma certa idade, joelhos que começam a gritar um pouco. Sei lá. Mas seria o quê? 36,50 ou você colocaria umas 52? Aqui às vezes 52 faz falta, meu. É legal. A hora que você pega a velocidade. 53, na verdade. Se for usar antigamente era 39,53. 39,53, mas. Sei lá, 52 dá pra brincar. Sabe, você gira um pouquinho, mas 53 já tá, tem que estar pedalando legal pra usar 53. E esse seu quadro seria aero ou ele seria um meio termo, você falou? Um meio termo. Depende, né? Se a gente pensar em carbono, é meio termo, mas. Aí cromole, amiguinho, vai ser... Aí tem que levar na mão de um cara... Sei lá... Eu acho que tá mais pra carbono, pra cromole, só bike. Eu gosto muito. O material que me... As sensações dele são legais, né? E, sei lá... Aquela coisa de você ter uma bicicleta que você vai ter por muito tempo... Isso você pode apostar nela. Agora, essa coisa do cachimbo, né? Quando eles começaram a usar outros tipos de tubo, tipo grafite, você lembra que ficava assim, era uma espécie de quase carbono a bike, mas não era monocoque. O quanto a cultura cromo, ela foi cedendo aos poucos, né? Não foi imediatamente que veio o monocoque? Não, mas é todo um processo, né? Que a gente, eu acho que tem que começar lá atrás, quando começaram as bicicletas de alumínio, começaram os quadros aerodinâmicos, então você tem toda a evolução primeiro você começa lá no cromole com a evolução do tipo de solda. Quando você evolui o tipo de solda, né, você começa a mudar os quadros, aquela costura bem feitinha, aí a gente entra com a tubulação de alumínio, cada vez mais leves, as ligas mais específicas, e aí, pumba! Começou aquela história de alguns quadros, em meio a tudo isso, né, entre alumínio e carbono, começaram a aparecer uns cachimbados de carbono, com alumínio, carbono, Allan, algumas marcas já tradicionais. Aí depois a gente começa já com as superestruturas de alumínio, e aí vem o carbono, e aí muda. Aí eu acho que é uma mudança completamente... choca para muita gente, mas é o mercado, é a evolução tecnológica, são novos produtos, agora a gente já fala para muito produto trabalhado em grafeno, então é evolução, isso faz bem para o mercado, para o esporte, você ter mais conforto, melhor desempenho, enfim.
Agora, esse nome Alan é muito famoso no ciclismo europeu, né? Pouca gente conhece no Brasil. A Alan apostava muito em cyclocross também, né, Panara? Muita coisa. Eram os quadros interessantes, eram cachimbados, tinha... Se você escolheu uma marca que fez história no segmento de titânio, quem que você colocaria ali? Lightspeed, Merlin? Lightspeed, assim, de olho fechado. Era a marca. Tanto que eles fabricaram, sei lá... A marca europeia é Lightspeed, não era? Tem um mito que a bike do Lance era Lightspeed, aquela Caloi que ele correu, lembra? É muito provável, porque as grandes marcas de bicicletas eram as de titânio eram produzidas pela Lightspeed. Então, difícil você fugir desse de uma casa que é especialista nisso, né? Bacana, George Panara. Estamos aqui, Gerson Jesus, Jefferson Luiz Silva, eu lembro da Lightspeed, Topzera falando, Dinho Oficial está na audiência, Eduardo Góes, Antônio Ricardo. Piva, vamos chamar o VT, o VTzinho, a gente já volta. A gente gravou, pessoal, um VT aqui, Jorge Panara, Piva pediu um stand-by. Panara, que bacana essa loja, né? Calma, peraí, vamos chamar o VT então. Vamos lá, a gente já volta com o Panara. Tamo, galera, tamo aqui na bicicletaria Faria Lima, no lançamento da bicicleta do Murilo Fischer, série limitada, da Soul Cycles. Ô, Jorge, você já chamou o Murilo de mito do ciclismo. Em que ranking você colocaria o Murilo dos atletas brasileiros de ciclismo de estrada? Eu acho que é difícil a gente mensurar a importância do Murilo. Quem não é do ciclismo de estrada, não... É difícil mensurar, porque os caras querem ver resultados. E o Murilo tem uma história construída. O Murilo é um cara que tinha liderança dentro da equipe. Apesar de não aparecer, quando estava assistindo a corrida, era um cara que conseguia articular, chamar... Ele, sabe o cara que trabalha e diz, olha, isso, ajuda o líder, o capitão da equipe. Então, isso é difícil mostrar. Eu acho que, no ciclismo brasileiro, eu acho que o papel do Murilo é esse. Era o grande cara dentro do pelotão. Que se expressa com liderança, com uma carreira tão longa. Você tem uma carreira tão longa no pelotão profissional, no World Tour, não é uma coisa simples. É uma coisa que algum motivo a mais você tem que ter.
Então o Murilo tem isso. Essa... Mas você não me respondeu. Que lugar no ranking você colocaria ele? Vamos lá, primeiro, os top 3. Tem que estar o Mauro e o Cássio. Então, pronto, você já matou a charada. São os três. Eu acho que Mauro, Cássio e Murilo, cada um em suas formas diferentes, mas representam. Escalador de longe é o Cássio, de longe. O Murilo, por toda essa história, com... E o Mauro, bom, não tenho o que falar, né? São duas vitórias importantíssimas, né, que ele teve no currículo como profissional, que é difícil. Que brasileiro teve outra participação de destaque numa grande volta, desse jeito, né? Agora, ele teve também um quinto lugar no Mundial, né? Quinto lugar no Mundial. Isso também é... Para um brasileiro chegar e fazer esse resultado é porque estava em muito boas condições. Não é, o Mundial não é uma corrida de loteria. O Mundial você tem que estar bem, você tem que estar muito bem. Obrigado, Panara. A gente vai chamar o Gustavo, que é o desenvolvedor da Soul. Obrigado, cara. A gente sempre curte um bate-papo. Volta lá na live. Bom, com certeza. Sempre que tiver um convite, a gente... Com prazer, porque as conversas são muito gostosas, é agradável e um público que mostra muito carinho pela bicicleta em geral. Então, isso deixa a gente feliz também. Legal, Bota. Bacana. Jorge Panara, esse grande jornalista do mountain bike, do ciclismo brasileiro. Vamos sentar aqui o Gustavo, que é o desenvolvedor das bicicletas da Soul. E aí, Gustavo, parabéns aí pelo lançamento. Dá uma introduzida aí no que você faz, onde é a sua base. Então, galera, a minha função na Soul é desenvolver os produtos, na verdade. Então, assim, a geometria dos quadros a gente desenha aqui no Brasil. A gente não compra quadro pronto na Ásia. Então é tudo desenvolvido aqui, a gente desenha. A linha de alumínio a gente já faz assim há alguns anos, tá? E agora a gente está fazendo isso também com os quadros de carbono. É um pouco mais difícil por causa da quantidade mínima que a gente precisa produzir para valer a pena bancar o molde da fábrica. Grandes marcas conseguem ratear esse valor em vários quadros porque vendem no mundo inteiro, atendem o mundo. A gente atende só o Brasil. Mas aos pouquinhos a gente está conseguindo, a gente está partindo para esse lado, para ter sempre um produto bom, exclusivo, nos moldes em que as marcas gringas fazem, e foi o passo que eles deram há anos atrás. Então a gente está fazendo isso. Tá? A linha de alumínio, a gente... deu um up muito legal nesse ano, tipo, as bikes ficaram muito legais, tá? E a entrada do Murilo na empresa também ajudou muito na criação das pinturas, grafismos, desenvolvendo cores. E essa bike que ele está lançando hoje é uma bike que ele fez assim com paixão. Tipo, eu vi nos detalhes assim, ele elaborando o grafismo, escolhendo componentes, o selim tem que ser esse, não pode ser aquele, a roda tem que ser essa, os detalhes na cor, todos os componentes, ele escolheu a dedo. Então, assim, é um lançamento aqui que ele está fazendo numa bike que ele trabalhou muito tempo em cima, uma coisa que ele realmente se dedicou bastante. Só complementar, uma bike de um cara que correu o Tour de France, né? Sim, a experiência que ele tem, assim, eu convivo com ele como colega de trabalho hoje, eu já tinha competido com ele e tudo aqui no Brasil, mas trabalhando com ele eu vi o quanto ele é dedicado. E assim, não é puxando o saco porque o Murilo é meu colega, mas assim, a dedicação que ele tem no trabalho meio que explica o nível que ele chegou no ciclismo lá fora, que realmente tem que ter dedicação, e ele trouxe isso para a Soul também agora. Isso é uma importante, vamos dizer, aquisição na parte de desenvolvimento, ter o Murilo, né, junto. Agora, fala um pouco dessa mudança no mountain bike que você estava falando da caixa de direção, o pessoal comentando aqui que o ângulo está de 69.5. O quanto vocês estão realmente desenvolvendo esse quadro top da Soul de cross country ou de maratona? Então, é um quadro novo de alumínio que a gente vai lançar agora na próxima linha, no começo do próximo ano. Resumindo assim, como foi que iniciou essa conversa, a gente tinha a bike top de alumínio, que seria a SL929. É uma bike muito rápida, muito ágil. Só que eu acho que diminuindo o ângulo da caixa de direção, abrindo um pouco mais o ângulo, ela ficaria mais estável. Só que eu tinha medo de que ela ficasse muito lenta. Então eu alonguei o top tube dela,
deixei ela com o triângulo dianteiro mais longo, para que a gente possa usar com mesa mais curta. Aí combinando o guidão grande com a mesa curta e a frente aberta, a bike fica estável e não fica lenta. Então ela ganhou estabilidade sem ficar lenta em single track. Só que aliado a isso aí, eu encurtei a traseira dela. Então o piloto foi todo deslocado para trás. Para compensar esse deslocamento dele para trás e fazer com que a bike não perca a frente na subida, a gente baixou um pouco o movimento central. Então foi uma série de mudanças que a gente fez na bike. Ela ficou muito mais estável, muito mais no chão, em alta velocidade, single track, rock garden, raiz, ela transpõe tudo com muito mais facilidade. Agora, essa frente aberta que vocês dizem, que é o head tube, virando mais pro slack, né? Eu não sei em português como que é o termo, mas ficando mais assim, aberto, literalmente. O pneu não fica com menos contato no chão? Como é que você compensa essa leveza que a frente tem, né? Então, cara, baixando o movimento central, eu vi que a bike ficou muito mais no chão. Ela acaba compensando, você fica mais dentro das rodas. E quanto ao pneu ter menos contato com o chão, é o contrário, eu acho, cara. Porque na prática a gente vê que a suspensão lê muito melhor o terreno por causa do ângulo ser mais aberto, ela pega os impactos numa posição um pouco melhor. Quando você está freando, ela consegue ler melhor o terreno, então ela está absorvendo muito melhor os impactos e tá lendo muito melhor o terreno, cara. Que interessante. Então você acha que isso também tem um reflexo no na performance do amortecedor nos primeiros impactos, né? Com certeza, com certeza. Os impactos absorvem melhor com a frente um pouco mais aberta, sem contar que o movimento que a suspensão faz quando você anda em pé com ela aberta, sem travar, também é menor. Bacana, tô interação aqui, Gustavão, lendo aqui o pessoal perguntar, o Jim oficial, falando que tem que melhorar o ângulo do central, o Nilo Ezequiel vai ter speed de 1.10, não, Nilo, é uma de 10 bicicletas, série limitada do Murilo Fischer, que vai ser lançada daqui a pouco, ele já tá aqui, a postos para lançar, e 10 minutos, o Piva disse aqui. Mas, Gustavo, e que mais que você adiciona, por exemplo, assim, numa bicicleta de alta performance hoje, de mountain bike, no caso? Tem essa coisa do chainstay, ter um pouco de flexibilidade, canote. O que você vê, né? Eu vi que o Jefferson andou super bem na etapa de São Paulo com a Soul Volcano, é isso? Volcano, pode ser. Mas me fala um pouco disso, como você pensa em melhorar a performance, eu digo, na pista mesmo? Então, a mountain bike, ela precisa ser rígida lateralmente, ela tem que absorver os impactos que vêm verticalmente, né? Então, o stay que sai do eixo traseiro e vai em direção ao selim, ele tem que absorver, ele tem que trabalhar de uma forma que o obstáculo seja absorvido, só que não pode trabalhar lateralmente. Então, o que a gente procura fazer? Reforçar o down tube, região do movimento central, em direção ao eixo. O stay que sai do eixo traseiro e vai para o selim, ele tem que trabalhar um pouco. No carbono isso é possível. No alumínio não trabalha tanto, mas no carbono é possível, então a gente trabalha dessa forma. Às vezes a gente inclui alguma curvatura no stay, que é o caso da nossa 3R5, que é uma road que a gente vai lançar com os cabos totalmente integrados. Ela tem uma curvatura no stay que elimina muita vibração, cara. É uma bike extremamente confortável. Então é mais ou menos nessa linha. A gente reforça a parte de baixo do quadro e a parte de cima a gente faz com que ele trabalhe, só que é um trabalho que é proposital. A gente sabe aonde que ele vai trabalhar para evitar quebras e trincas. Então, mais ou menos isso. E bacana, e na Speed eu vejo que vocês estão usando freio a disco já. Como que é essa... Quem que decide se vai ser 100% ou não? Vocês ainda têm freio convencional? Assim, a gente não pode eliminar o freio convencional. Isso ainda tem muita procura. Eu sei que no Brasil ainda vai demorar um tempo para a galera migrar para o freio a disco totalmente, só que o mercado está mudando para o disco, então a gente é obrigado a incluir modelos com disco, mas a gente não está retirando da linha nenhum modelo com freio convencional, a gente está mantendo todos eles. Só que nas feiras mundiais, Eurobike, Taiwan, essas feiras grandes, a gente vê que todas as marcas estão criando produtos, criando rodas, criando quadros novos, lançando tudo para o disco. As bikes com freio convencional estão indo no embalo dessa pegada. Então, assim, um exemplo, a BMC, que é uma marca que a gente importa também, eles fazem os lançamentos no disco e a gente vê que o freio convencional está vindo no embalo, está vindo atrás sempre. Então, isso a gente vê que vai ter uma migração para o disco. Vai demorar ainda, talvez, mas a procura das bikes da Soul com disco tem aumentado muito esse ano. Ano passado tinha muito menos pessoas procurando, está aumentando, mas a gente não está tirando nada com freio convencional da linha. Bacana, Gustavo. A gente vai continuar aqui. A gente está na expectativa
Vai rolar. A gente vai chamar o Murilo. Queremos saber se vai rolar agora ou não. Fábio Piva, vai, vem cá. Vai. Você, vai rolar ou não vai? Vai rolar, tá rolando. A gente vai trazer um novo convidado aqui enquanto o Murilo prepara os lançamentos. Michel Bogli. Grande Michel Bogli. Gustavão, obrigado, cara. Chega aí, Michel Bogli. Tem podcast, o Endorfina. E aí, Michel, tudo bem? Estamos ao vivo aqui, 190 pessoas assistindo agora que simultâneo. Legal. E aí, cara, como é que tá? Tudo ótimo, cara. Um prazer estar aqui no MTB 90, né? A gente já conversou, acompanho muito o trabalho de vocês, muito legal. Essa última entrevista com o Mexerica ficou muito bacana. E é isso, estamos aqui para prestigiar o Murilo, né? Que também esteve comigo aí no Endorfina, agora no mês de julho, especial dos brasileiros no Tour de France. E eu vim conhecer de perto aí a máquina que ele desenvolveu. E Michel, você que é oriundo do triatlon aí, mas você é um grande mountain biker, não é não? Não diria grande. Eu sou corajoso. Inconsequente. Exatamente, eu sou atirado e inconsequente. O Dani e o Dudu que podem falar. Eu consegui acompanhá-los na subida, nas descidas não. Mas conta aí, parece que você fez Cape Epic algumas vezes, né? Você teve um envolvimento aí de... E é engraçado que não era uma época tão popular, né? Ultramaratona, né? É, eu até gravei agora recentemente um Endorfina com o Mário Roma, que vai ao ar agora, daqui a 2 semanas. E eu estava contando para ele que foi graças a ele que chamou o Paterlini. E o Paterlini me contou, lá em Fortaleza, que tinha feito essa... Que era uma prova, ele nem lembrava o nome, que era magnífica e tal, na África. E aí, claro, enfim... leigo que eu era na época sobre a África do Sul, a gente acha que a prova é perigosa, que você vai estar no meio dos animais e tal, como os gringos têm impressão do Brasil, né, que vai ter macaco e onça aqui na rua. E aí eu procurei saber mais da prova e graças ao Paterini eu fiquei conhecendo, fui e gostei tanto que eu voltei 4 anos seguidos. Então, cara, pra mim foi a experiência mais legal que eu tive em cima de uma bicicleta até hoje, porque... Embora eu tenha base de triatlon e tenha feito muita prova de ultra distância em ciclismo, Race Across America e tal, o mountain bike tem uma coisa que o ciclismo não tem, né? Que é a falta da monotonia. Você não tem monotonia e o fato de você estar na natureza é muito mais agradável do que você estar no asfalto, por melhor que seja o cenário, por melhor que seja a prova. Então eu curti muito mais do que qualquer outra prova que eu fiz. E claro, foram as últimas 4 que eu competi na minha carreira até hoje. Então também eu já estava... com uma outra visão, outra perspectiva, enfim, mais velho, mais sábio, né? Pessoal comentando aqui, teve um comentário aqui. Danilo Teixeira, sou assíduo ouvinte do Endorfina. Abraço, Michel. Ah, tem um cara que é assíduo ouvinte, legal, eu gosto. Olha lá, tem dois, olha lá, o Piva e você. Obrigado, Danilo. Manda. Bacana aí, ó, o Fábio Barbi, o Cícero Lopes, o Gerson Jesus, Fernando Avalone, grande. Opa. Michel. Conta do nosso primeiro Ram, onde você apavorou. Não esqueça de dirigir atrás de você descendo o Wolf Pass. Então, Avalone, um abraço. Então, a minha primeira participação no Race Across America foi em 94. Também o Race Across America não era... Foi a primeira participação de uma equipe brasileira. Então não era nem conhecido. Hoje já é uma prova que já foram diversas equipes. O Cláudio Clarindo fez história, enfim... mas 94 era tudo uma bela surpresa. E o mais legal, e o Avalone vai se lembrar disso, da nossa primeira participação, é que a gente foi convidado pelo Cid Lopes Cardoso numa equipe completamente familiar. Ele, os dois filhos, a esposa dele, né, a Lena, e a esposa, a namorada ou esposa na época do filho mais velho, do Cid. E os amigos, e os mecânicos, amigos, enfim, ele chamou um monte de amigos e chamou a Valone, chamou a mim, chamou o Zé Carlos Seco, o Sequinho. E a gente foi, cara, assim, tipo, vamos passar uma semana de férias nos Estados Unidos e acabou que a gente acabou desempenhando super bem. Na época ainda eu era jovem e pedalava bem. Então a gente acabou tirando um inesperado, mas muito batalhado 3º lugar. E isso acho que acabou desenhando a trajetória não só da minha participação, né? Eu voltei lá mais 5 vezes como atleta. Em 2000 ainda ganhei, acabou desenhando de ganhar, bateu o recorde na categoria duplas. Mas voltei mais 2 vezes como chefe de equipe do Cláudio Clarindo. Eu organizei uma prova em Fortaleza, o Desafio 24 Horas, por 8 anos.
e eu acho que, se não me engano, por quatro deles era seletiva para o Race Across America, por isso que o Cláudio foi, por isso que a Daniela Genovese conseguiu ir, se classificando na minha prova. Então acho que essa nossa primeira participação, meio no susto, meio tipo, ah, vamos lá que vai ser legal, um bando de amigos, acabou desenhando e modelando aí toda a trajetória de todos os brasileiros tipo, ah, vamos lá, no Race Across America até hoje. E Michel, a gente está aqui hoje num lugar, na Pescataria Faria Lima, que é a casa do João Lim, praticamente, que é o grande mecânico aqui do Bike Shop. Infelizmente não está aqui, que fez aniversário ontem, hein? Está na França, né? Mas conta aí, você ajudou o João Lim, uma época você teve uma oficina com o João Lim, não teve? É verdade. Então, assim, a minha amizade com o Johnny vem lá de trás ainda da garagem, do Dani, né, lá no Morumbi, bem pertinho da TV Bandeirantes. E, enfim, a gente se deu bem desde o início, além dele ser um excelente profissional, uma pessoa magnífica, enfim, eu gosto do jeito do Johnny. E acho que ele, enfim, acho que a recíproca é verdadeira, ele não está aqui para dizer, mas a recíproca acho que é verdadeira. A gente se deu bem e depois acabei sendo patrocinado pela Pedal Power e ele quem arrumava minhas bicicletas. E eu passei muitas noites fora do expediente, quando a Pedal Power mudou para Gomes de Carvalho, eu morava do lado, praticamente parede com parede. Eu ia para lá a hora que a pedal fechava, para eu mesmo mexer na minha bike junto com ele. E ele me ensinou muita coisa. Enfim, a gente ficava ouvindo música eletrônica na época. Foi uma época... Indo do base. Exatamente. Você lembrou, hein? Pô, tava lá, Michel. Exatamente, cara. Ele ia para a base, eu não. Mas enfim. E então a minha amizade com ele vem daí. E a gente teve uma bicicletaria juntos, uma época aí que a gente bolou uma ideia, eu, ele e o Mané, o irmão dele. Eles, na verdade, vieram para o meu escritório sempre a portas fechadas, né? Essa foi uma característica do Johnny que acabou se alterando um pouquinho quando ele esteve na Ralph Dome com o Justo. E agora aqui nessa vitrine gigantesca que é a Faria Lima, aí com a participação de todos os Joãos, e agora da Soul e do Murilo. Beleza, Michel, falando em João, a gente vai chamar o João Paulo Diniz, que foi parceiro seu do Race Across America, né? Chama, troca aí, faz a troca aí. Valeu. Vamos vir aqui com ele, João Paulo Diniz, um grande incentivador do ciclismo nacional. E aí, João, tudo bem? Prazer, Bob. João, mais um evento aqui da Soul, lançamento de uma bike histórica para o ciclismo de estrada nacional. Conta um pouco do que está acontecendo aqui hoje. Então, eu sempre fui ciclista, mas nunca me envolvi no negócio do ciclismo, né? Há um tempo atrás, eu conheci o André, meu sócio da Soul, e gostei muito do projeto dele, o que ele estava desenvolvendo, da seriedade que ele estava desenvolvendo o produto Soul. E aí, propus uma sociedade, a gente acabou se juntando. E quando eu entrei na Soul, o foco era muito mais mountain bike, né? Como ainda, hoje ainda é a maioria das bikes no Brasil que vendem mountain bike. Mas eu falei, André, vamos tentar dar um foco numa bicicleta de estrada também, começar a fazer um trabalho mais com a bicicleta de estrada. Eu acho que vai crescer o ciclismo de estrada, porque as pessoas estão cada vez gostando mais de pedalar. Embora a gente mora em São Paulo, seja um lugar dificílimo, acho que é o pior lugar do Brasil para fazer ciclismo de estrada. A capital, né? Mas e aí a gente começou nessa onda de começar a fazer alguns produtos diferentes e a gente foi muito por essa vertente de desenvolver produtos cada vez melhores. A gente sempre teve essa cultura, a Soul sempre teve essa cultura de desenvolver produtos muito bons, não fazer produtos que para baratear, fazer um produto mais ou menos. A gente sempre buscou fazer produtos íntegros e produtos realmente de performance e a gente começou cada vez mais a melhorar os produtos. E estamos aí com essa bicicleta que o Murilo agora vai lançar hoje. É uma edição limitada dele. O Murilo veio aí também quando ele parou de correr, ele gostou muito do projeto que a Soul estava desenvolvendo. Falou, pô, isso tem minha cara. Eu acabei de parar com o ciclismo profissional. Eu vejo que o produto de vocês é um produto realmente diferenciado e tenho vontade de entrar com vocês nesse projeto. Aí ele está com a gente desenvolvendo os produtos. A gente conseguiu dar um passo acima aí do que a gente já tinha com essa vinda dele. E eu estou muito satisfeito assim, com o negócio, com o produto. Eu acho que a bicicleta está cada vez melhor. A gente está tentando melhorar cada ano, sempre fazendo um produto novo e diferente. E o consumidor está vendo isso. Ele está conseguindo ver esse diferencial que a Soul está conseguindo atingir. Estou bem satisfeito. Bacana, João. A gente está ao vivo aqui com 179 pessoas assistindo a gente.
O MTB 90 é um canal de mountain bike, a gente é dedicado a fazer coberturas de provas de mountain bike, o Campeonato Brasileiro, o Copa Internacional, e o Murilo nos convidou para vir acompanhar o lançamento, e ao mesmo tempo eu sempre tento puxar a sardinha para o mountain bike. E o mountain bike da Soul, como você enxerga ele? Então, o mountain bike da Soul já era muito forte, né? Assim, a origem da Soul foi sempre no mountain bike. O produto já era muito bom desde o começo, e a gente hoje a gente conseguiu desenvolver produtos muito bons e a gente conseguiu baratear o produto bom. Então isso foi um diferencial que a gente conseguiu fazer no mountain bike, que a gente conseguiu fazer o nosso produto, que já tem uma qualidade muito boa, num patamar de preço um pouco mais baixo. Lógico que a gente tem a bicicleta top de linha, que é muito cara ainda, mas a gente conseguiu fazer a nossa bicicleta média aí de mountain bike, está num patamar legal de preço. E, de novo, assim, o design, o que a gente tem feito, mesmo nos grafismos, a pintura, que hoje a gente faz toda no Brasil, né? Só interrompendo, fala um pouco disso, essa customização que o Murilo sempre posta aí, que a gente vê, é um trabalho artesanal, né, João? Então, isso foi um golaço que o meu sócio André fez, porque a gente sempre, você sabe que no mundo inteiro as bicicletas são produzidas quase todas na Ásia, né, China, Taiwan, e as grandes fábricas que fazem para todas as marcas do mundo estão lá, e a gente já recebia a bicicleta pintada, ela vinha dessas fábricas pintadas. E vinha um produto bom, mas ainda tinha problema de controle de qualidade, a gente recusava alguns quadros, então tinha um relacionamento difícil, a gente precisava ter uma pessoa na China sempre cuidando disso o tempo todo. Aí o André falou, quer saber, eu vou mandar um pessoal nosso da China para a China, técnico, ficar lá e aprender. Foi um custo grande, na época a gente mandou o pessoal para lá, ficou realmente um tempo lá aprendendo, entendendo da pintura, vendo tudo que precisava fazer, e a gente trouxe toda essa tecnologia para o Brasil. Hoje em dia nós temos uma câmera de pintura assim do primeiro mundo, então a gente faz toda a pintura da bicicleta aqui no Brasil. A bicicleta top da Soul, a linha média para cima, é toda feita a pintura aqui. E aí, como a gente faz tudo aqui, você consegue customizar a bicicleta pro cliente. Então, se o cliente compra uma bicicleta top de linha, ele pode fazer a personalização da pintura do jeito que ele quiser. E, João, mas como que o cara escolhe, assim, você dá umas opções, ou ele pode chegar um dia e falar assim, eu quero uma bicicleta inteira azul, como que funciona essa? Então, você tem dois jeitos de fazer. Se você entrar no site, você tem uma tabela de cores muito grande, aí você tem várias cores, opções de cores que você pode escolher, e dois, três grafismos que você pode botar dependendo do modelo. Então daí você consegue fechar aí, você tem assim 50 opções, você escolhe a cor com o grafismo, você consegue variar muito, você consegue colocar o grafismo da cor que você quiser e a cor do quadro da cor que você quiser. Então só nessa combinação tem muita bicicleta aí para você escolher. Se você falar assim, eu quero fazer uma coisa realmente personalizada, então a gente faz, aí a gente cobra um valor a mais, mas a gente personifica também. A gente faz a pintura que o cara quiser. Você vê que a gente, você vai ver bicicletas aí na Shimano Fest aí que são pinturas muito exclusivas que a gente fez. Então eu posso fazer a pintura que você quiser. Se você inventou uma coisa lá, a gente faz. Vai demorar um pouco mais de dias para ficar pronta. E vai custar um pouquinho mais, porque a personificação do que a gente já tem pronto não aumenta o custo da bicicleta, mas essa personificação, fazer uma coisa muito diferente, vai custar um pouquinho mais. Isso é inédito, né, para o nosso mercado, uma customização de tal nível. Agora, antes da gente encerrar e apresentar as bikes, eu acho que eu queria falar para você que eu acompanho a sua carreira no ciclismo, por mais que você disse que não ser um ciclista, há muitos anos, e eu lembro de uma equipe sua, acho que em 94, da Pepsi, que correu o Race Across America, certo? Com o João Lin, o Alipert, o próprio Michel. Ô João, você já se enfiou em boas, hein, cara? Já, eu fiz bastante coisa, já. Eu posso falar que eu sou um atleta amador, eu nunca fui profissional, mas eu já me meti por bastante coisa. Eu fiz duas vezes o Race Across America, uma vez foi a equipe Pepsi, depois dois anos seguintes a gente fez a equipe da Caloi, que era Caloi, mas era Coca-Cola também. E fiz assim, muito Ironman, maratona, provas de triatlo, então já fiz bastante coisa. E fiz muita corrida de bicicleta, corrida amadora de bicicleta também. Bacana, o Race Across America é uma coisa inesquecível. Essa equipe que a gente montou e que a gente fez esses dois anos foi muito legal. Vocês fizeram um pódio, foi terceiro, se eu não me engano. A gente fez segundo ano e terceiro outro. À frente do tempo, né, se eu for pensar. Foi lá, a gente foi na verdade, quando a gente fez 95, a gente foi o segundo time do Brasil que fez o Race Across America. O Michel já tinha feito um ano antes, e aí eu entrei no time dele no ano seguinte.
Bacana, João, deixa eu deixar você aí. A gente vai chamar um break, a gente tem um VT que a gente gravou, é o VT? A gente tem um VTzinho que a gente gravou aqui na Piscataria Faria Lima. Parabéns, João, parabéns pelo projeto, João Lin, todo mundo. Obrigado, obrigado por tudo. Valeu, valeu, galera. Vamos acompanhando aqui o lançamento da Soul Limited Edition do Murilo Fischer. O Piva tá no countdown. Vamos entrar com o VTzinho. Obrigado a todos pela presença. Mais perto? É um momento que para mim, lógico, depois de tantos anos de ciclista, eu considero esse momento a minha primeira vitória nessa nova fase. Então, muito mais agradecido ainda por vocês estarem, né, compartilhando comigo esse momento. Essa bicicleta nasceu de uma ideia
com a Soul, né, na qual eu tenho muito orgulho e prazer em colaborar junto com essa equipe que realmente, cara, ama a bicicleta e faz o diferencial nessa da marca. Então, foi um trabalho comparado aos anos de ciclismo, foi um trabalho fácil, né? Porque desenvolver essa bicicleta que eu considero e acredito que nenhuma marca brasileira até hoje apresentou, fez, desenvolveu uma bicicleta desse nível, dessa qualidade que a gente vai apresentar hoje. Foi uma bicicleta que o primeiro objetivo foi espelhar algumas características na bicicleta da minha carreira, ou do jeito que eu sempre tentei encarar os anos de ciclismo, com leveza, com alto nível, com grande seriedade. Então a gente desenvolveu junto com a nossa equipe uma bicicleta extremamente leve, uma bike, como eu falei, de altíssima performance. Então, repito, é um momento de muito orgulho, de muito prazer em poder dividir com vocês esse momento. Não sei se o André quer falar um pouco, André, que fez parte do projeto. O André é o presidente da Soul, foi um dos idealizadores também desse projeto. Então, contigo. Boa noite a todos, obrigado pela presença de todo mundo. O que o Murilo falou, só vou repetir, né, foi um trabalho de toda a equipe e nós convidamos ele para participar junto desse trabalho e desenvolver o produto, e demos total liberdade para que ele escolhesse, para que realmente o produto que ele se identificasse nesse produto. E foi muito legal essa parceria, porque quando a gente começou a desenvolver junto esse projeto e outros projetos, uma coisa que me chamou a atenção no Murilo ele é muito detalhista. A pequenos detalhes. Vocês vão ver quando mostrarem as bikes, vocês vão perceber. E era o que eu queria para a Soul. A Soul nasceu para ser não a maior marca nacional, mas eu insisto em dizer que a gente quer ser a melhor marca nacional. Esse é o nosso objetivo. Esse é o objetivo da nossa equipe. Eu, o João, o Murilo, estamos à frente desse projeto, desse trabalho. E estou muito orgulhoso e satisfeito com o resultado que nós estamos tendo. Né? Quero parabenizar mais uma vez a toda a nossa equipe por esse produto, por esse trabalho que nós estamos fazendo. Parabéns mais uma vez ao Murilo, por toda a carreira dele, por tudo que ele fez pelo ciclismo e que continua fazendo, né? Agora de uma outra forma, para também propiciar a todos os amantes do ciclismo o prazer que a gente tem, né, em tá em cima de uma bicicleta pedalando. Muito obrigado e espero que todos gostem. Talvez né, alguns não me conheçam, mas eu por 25 anos eu fui ciclista, os últimos 13 profissional, fazendo uma analogia, a Série A do futebol. Então eu usei muito a minha experiência, esses anos de profissional em várias equipes, andando com várias bicicletas, vários produtos, e resolvi, como o André falou, fazer uma bicicleta que qualquer ciclista em qualquer parte do mundo sonharia em ter. Então, vamos apresentar ela agora. É isso aí, galera da MTB 90. Vai ter o lançamento. E tá aí, pessoal. Lançamento da Soul Limited Edition do Murilo Fischer.
vamos mostrar os detalhes dessa máquina. Ela tem um detalhe fosforescente que ela vai apagar a luz. A bike é refletiva, galera, olha isso. Vocês estão vendo aí, a bicicleta está brilhando, os detalhes, essa pintura autografada pelo Murilo Fischer. Tem ali no garfo, tô vendo ali a série, essa aí no caso é número 2 de 10, MF de Murilo Fischer. Tá aí esse grande lançamento da Soul. Bacana. O Mick. Cadê o Mick? Vamos voltar aqui. Essa bike, quando a gente resolveu criar ela, sempre, como eu falei, com muita ligação à minha carreira, então ela é uma bicicleta que, se a gente for analisar ela detalhadamente, ela tem várias leituras, principalmente no grafismo. A gente, na Soul, tem hoje a Soul Paint, que é um laboratório, um estúdio de pintura, que a gente personaliza bicicletas da Soul. E com essa sorte, com essa estúdio de pinturas que a gente tem, a gente pode fazer qualquer coisa. E então resolvi fazer ela um pouco a minha cara, como tinha que ser. Tá? Tem alguns detalhes com flake, com camaleão, com os anos das Olimpíadas que eu participei, os melhores produtos que a gente pode encontrar hoje no mercado. Então, uma bike extremamente leve, como eu falei, 5,8 kg, 5,9 kg. Uma bike que eu digo que é ilegal, porque está 1 kg abaixo do limite permitido da UCI, mas essa é uma bike para quem ama, para quem realmente gosta de pedalar com coisa de altíssimo nível. Então, com a parceria da Lightweight, da Sella Italia, de um quadro super light da Soul, feita com o melhor tipo de carbono que existe hoje, a gente conseguiu fazer essa bike. Espero que vocês gostem e olhem bem os detalhes. É isso aí, galera. Murilo, que máquina, hein? Ah, essa bicicleta realmente, assim, cara, eu fiz uma bike que é o meu sonho como bicicleta. Então, né, já usei várias marcas, já usei vários equipamentos, mas isso aqui, na minha opinião, hoje é o que tem de melhor, o que tem de mais tecnológico, de mais funcional. Então fala um pouco da spec. A gente está vendo ali o grupo SRAM ETAP, é isso? Foi esse que você escolheu? Eu escolhi o ETAP pela precisão, pela eficiência, pela leveza, lógico. Quando a gente fala de uma bike de alta performance, a gente tem que zelar por isso. Resolvi botar as melhores rodas de ciclismo do mundo, indiscutível, acho que a gente não tem dúvida em relação a isso. Qual o perfil? 303? Esse é um perfil 50. 50. Milestone, né? Um quadro super light, feito com carbono toraica T1000. Tubular, o pneu? Tudo clincher. Clincher. Clincher, então isso ainda dá mais importância pelo peso, uma bike com roda clincher com 5,8 kg, então um cilindro Sella Italia de 59 gramas, a Controltech, que hoje é o nosso fornecedor de guidão e mesa, fez essa série toda preta. O que mais? Continental, que a gente sabe a qualidade, né, do produto. E tem esse detalhe da pintura, né, Murilo? Apagou a luz, deu pra ver na imagem ao vivo, ficou super legal. Como que você chegou nesse conceito de... É uma tinta refletiva, é isso? É, na verdade, a gente fez essa bicicleta, ela toda pintada à mão, completamente uma pintura artesanal, digamos assim, porque a gente fez... Eu participei, eu colei os transfers e tal, foi um momento de muito prazer em poder desenvolver uma bicicleta pintura. A gente fez esse amarelo fluorescente, que é uma cor que chama bem a atenção. Ele relembra o Brasil também, certo? É uma cor muito... Todo mundo que eu mostrei falou, é muito Brasil, é muito, muito, muito verão e tal, acho que combina. A gente deu um acabamento em flake. Então, assim, é uma bicicleta que, como eu falei, ela tem várias leituras. Olhando de uma maneira, tu vê o amarelo e o preto, olhando... Ela tem o azul, de um outro ângulo ela tem os flakes.
E na parte interna, a gente fez um detalhe em camaleão com as 5 Olimpíadas. Vamos pedir pro Luiz mostrar. Aqui, ó, Luiz. É um detalhe com a cor camaleão, que a gente chama, azul para verde. Então, é para dar essa outra leitura, esse outro detalhe. E esses números são os anos das Olimpíadas que você participou? Foi. São as cinco Olimpíadas que eu tive o prazer e a honra de estar disputando. E lógico, eu acho que é muito válido a gente, numa bike comemorativa, relembrar isso aí. Você vai ter uma dessa, né? Sem dúvida, eu quero. A minha bike, lógico. Qual número vai ser a sua? A minha é 10, 10 e 10. Ah, bom, tinha que ser a 1 ou a 10, né, Murilo? Mas, cara, fantástico. Olha, parabéns pelo trabalho. É impressionante a gente ver isso no nosso segmento, no Brasil, uma bike de tal qualidade. Essa bolinha com essa cruz é alguma... O que é esse design? Eu acho que é um design que eu fui... Da sua marca, né? O mais, sim, com as bolinhas, com essa... Como é que eu posso falar? Essa união de bolinha com mais, crescendo. Agora eu vi que vai crescendo. Mas incrível a bike, hein? Incrível, incrível. Continua aí o seu evento, cara. Parabéns, eu vou ficar. Muito obrigado, Bob. Tamo junto aí, valeu. Valeu, Murilo Fischer, esse grande atleta. Filma ele, ô Luiz, filma ele, cara. Tá ali, ó, o João Paulo Diniz, do lado da bike. José Luiz Vasconcelos, da Confederação Brasileira, o presidente da Confederação, o pessoal de peso, importância aqui do segmento de ciclismo profissional. Murilo Fischer aqui, o Michel Bogli, todo mundo. Conversando, fala com o Vasconcelos. Eu vou pegar só o áudio, tá? Vamos lá. Vasconcelos, que máquina, hein, cara? É, você vê aí, tem todos os anos das Olimpíadas dele, né? Muito bom. Só pra você ter uma ideia, no ano 2000, o meu menino não nasceu, meu filho. E ele trouxe das Olimpíadas um babadorzinho pra ele. Eu coloquei num quadro. Agora, olha, a bicicleta em si tá demais. Todos os sistemas de wireless, né, se você for analisar, ver. Eu acho que... Só pra você agora, se for largar uma prova oficial, tem que pôr um quilinho a mais, né? Agora, Vasconcelos, na sua época, isso aqui era fora da curva? Você nunca imaginava, assim, que ia chegar nesse nível? Não, a gente não imaginava que estaria chegando um nível dessas bicicletas, né? Eu até tava pensando, hoje, por exemplo, eu saio com a minha bicicleta, é fácil você conseguir 40 por hora, vamos dizer assim, né? Você andar 40. Pô, naquela época, não muito longe, vou falar de 87, né? Bom, pra você andar 40, você tinha que sofrer muito, cara. Hoje não. Então é o material, as estradas também, né, que ajuda. Então você consegue trabalhar com material maior, né? Até estava comentando aqui com o rapaz hoje, agora ali com o Kleber. O velocista hoje, por exemplo, está usando 56 com 14. Imagina, antes era 47,15, né? Essas coisas assim. A evolução do produto, do material, né? Muito bom. Bacana, Vasconcelos, estamos aqui ao vivo, olá pessoal, acompanhando o MTB 90, o presidente da confederação, o grande Vasconcelos. A gente vai tentar caçar mais alguém aqui, vamos pegar o Kleber Anderson? Valeu, valeu, Vasconcelos, valeu. Cara, vou interromper aqui, ao vivo para o MTB 90 aqui, Kleber Anderson. E aí, campeão? Cara, como é que tá aí? Obrigado aí por vir aqui no evento, como é que tá? Vim prestigiar o Murilo, a gente esteve ontem juntos, né, almoçamos juntos. E ele me falou do lançamento, aí eu vim prestigiar. Realmente é uma bike fantástica e linda demais. E é assim, ele merece uma joia dessa. E Kleber, a gente fala mais de mountain bike no canal. Hoje é um lançamento de speed e tal. Mas como é que você está vendo essa fase do mountain bike brasileiro com o Henrique Avancini no topo do mundo? Nossa, é emocionante. É emocionante. Hoje mesmo a gente viu uma declaração dele, né, na Itália. E está indo lá para mais uma prova, né? Então é assim, é uma conquista maravilhosa pessoal dele, né? Mas assim, todos nós, né? Tá vendo justamente, está colocando o Brasil lá no alto do... Nas primeiras posições do mountain bike mundial, falando de o mountain bike inserido no ciclismo como um todo, também é um feito assim... Eu acho que é único, não? A gente está construindo uma história para o mountain bike. Acho que é um ponto que nós já conversamos sobre isso, né, Bob? Que tem que se aproveitar esse momento para o boom, para novamente temos um ídolo, temos resultados, não se pode perder esse momento. Eu bato nisso. Gente,
vamos, o esporte é o momento de crescer, eu acho que tem eventos importantes e tem que se aproveitar, é o momento é agora. Agora, Kleber e Jorge, a gente teve, eu estava falando com a Vancini um dia desse, e a gente realmente refletiu que o Markov, o nosso downhilheiro Markov, ele teve sim uma carreira muito relevante internacional, inclusive ele fez 2 pódios na Copa do Mundo de downhill. Agora sim, não teve uma sequência no downhill. Isso, então, é aí que está. O difícil é justamente manter essa sequência no esporte, né? Então, nós todos lembramos dos grandes ídolos do esporte quando ele se firma, né? E isso, o que o Jorge acabou de falar de ídolos, assim, a gente estava sempre carente de ídolos no nosso esporte e ainda mais com essa evidência, e hoje a gente está na era da mídia, da mídia social. E aí o que acontece com isso? A mountain bike é um esporte que é seguro para as crianças, assim como ciclismo de pista, porque é confinado num lugar. O mountain bike também, você não está tão exposto a trânsito, a carro, tal, não sei o quê. Então, o que tem que se trabalhar muito forte, e faz tempo, é o trabalho com as crianças e adolescentes. E aí sim a gente vai conseguir ter massa para ter vários ídolos no futuro. Eu venho de uma geração que foi, na verdade, a última geração que teve um incentivo na base. Então eu comecei em 79 com 12 anos, eu e meus irmãos, né? E naquela época, por causa disso, conseguiu o meu irmão ser campeão pan-americano e 10º na Olimpíada de Seul. Então o que está faltando é isso. Depois dessa fase lá, que teve o campeonato Starup em 79 e 80, e depois da Chocolate Espanha em 81, nunca mais teve um campeonato organizado que perpetuasse e formasse base. E eu não vejo esse trabalho no mountain bike também. Com exceção assim do Lar Nossa Senhora Aparecida e outros pontos pequenos, assim, que eu conheça pelo menos, né? Até me desculpem se está rolando esse trabalho pelo Brasil, eu não estou sabendo, mas assim, o que está precisando é fazer isso muito, e aí a gente vai ter. Você acompanha o MTB 90, já ouviu falar do projeto? Já, nossa, eu gosto pra caramba, eu acho assim um negócio fantástico, porque vocês conseguem fazer uma mídia alternativa pra caramba, e assim, totalmente independente da mídia tradicional. Isso que é maravilhoso. Parabéns demais. Hoje mesmo eu estava com o Hugo Prado Neto falando isso daí. Ah, bacana, bacana. Kleber Anderson, da família Anderson, tradicional de São Paulo. Pipo, o que a gente faz agora? A gente vai encerrar daqui a pouco ou não? Vamos mostrar mais essas bikes aqui, a gente encerra aqui. Valeu, Kleber. Valeu, Jorge. Vai voltar no estúdio para nossa live de segunda, hein? Valeu, valeu, valeu. É isso aí, galera do MTB 90, a gente está aqui vendo essa máquina. Essa máquina aqui lançada pelo Murilo Fischer. Vocês estão vendo o número 5 de 10 edições. Essa é a quinta edição de 10. Essa máquina, rodas lightweight aqui, ó, Luizão. Olha esse detalhe dessa marca aqui, ó, os raios flat, né? Flatbread aqui para ter a posição aerodinâmica da roda. E vamos ver aqui, não, o Luiz ele vai fazer um zoom aqui, ó, nesse detalhe dos raios, que eles são selados um com o outro para trazer uma maior rigidez aqui, boa. A incidência da luz não tá legal. É isso aí, mas realmente esse detalhe é... Pipo, o que você achou da bike? Sem dúvida, produto nacional, né, podemos chamar assim, com a mão de um dos ciclistas com mais tempo no alto rendimento lá fora, no Pro Tour, Murilo Fischer, e com componentes que não deixam nada a desejar para nenhuma bike importada. Então acho que isso, a gente sabe que hoje uma bike ela é o quadro, que a gente chama, fala, ah, aquela bike ou outra, ela é o quadro, ela é o projeto, e aqui foi entregue um projeto muito legal, com muito carinho e apreço em ponto, questão de pintura, esses detalhes todos. E sem dúvida está aí com um grupo top de linha, rodas que dispensam comentários para quem é desse meio aí.
sabe que lightweight não, não tem nem o que falar. Os pneus super leves, privilegiando o peso mesmo, são pneus exclusivos de competição, eu acho que nem pro Brasil, só pra Europa. Selim, também o Selim Serra Itália todo em carbono, a gente tá vendo os detalhes. Guidão e mesa em carbono, ou seja, a bike tá muito pensada em leveza e rendimento. Acho que é isso que o mercado brasileiro precisa começar a pensar agora, em trazer a qualidade de performance que as bikes, as marcas importadas têm. É isso aí, nosso grande Pipo Campagnola. É, grande Pipão. Vamos encerrar aqui então. Aqui, ó, eu acho que dá para encerrar aqui, exatamente aqui. A gente vai abrir uma imagem aqui para mim. Estamos. É isso aí, galera da MTB 90. Obrigado aí pela presença. Mais um evento que a MTB 90 cobriu, né? A gente está no lançamento aqui dessa bike, essa máquina aqui, da série limitada do Murilo Fischer. São 10 unidades. O Murilo vai ter a número 10. E obrigado realmente a quem acompanhou. Amanhã a gente vai estar no Shimano Fest trazendo novidades aí desse grande evento que a Shimano coloca de pé no Memorial da América Latina. E a gente vai encerrar. Pipo, tudo ok? A gente vai encerrar agradecendo. Se inscreva no nosso canal. Nosso Insta é mountainbike90. Vai lá, confere as novidades do passado e do futuro. E claro, do presente aqui ao vivo com você. Valeu, galera!